the number right. I know just what you need. I know just what you like. Now, baby, chegando aí pra mais um ensaio, tá ligado? Pá, sub lá. Da festa de controle. Estamos chegando aí, meio cansado, mas vamos ensaiar aqui ao vivo. DJ Mago, é nóis, meu lado. Oi, né? Pra que eu tô também, tá ligado? Yeah, you leaving here with a sore back. Love my dick so much, she had to go and get my name tag. Talk to me, like what? Break it down, yeah. I don't want nobody else to hear the sounds. This love is a private affair. Hear up the flow, know them. E aí, galera, começar mais um insight com o MC Santinho, DJ Maga aqui, atividade aí. Aqui no estúdio da família do Diretor Produções, graças a Deus, pra vocês verem, já tá bem grande aí, vamos ver como é que vai dar. E aí, curte lá a página de DJ Mago, página da família DJ Produções, MC Santinho. E vamos assistir agora o novo, mais novo seriado aí, seriadão, né? Como é que fala? Ah, sei lá. Vida de DJ, procura lá no YouTube, lá no canal da família DJ Produções, que vai estar lá. Vida de DJ, e assiste lá como é que é a caminhada de um DJ aí, produtor que aí tamo junto. Ela chega, representa, rebola até o chão. E pratica o senta, senta os recalcados, falam mal. E os moleque ficam doidos quando ela faz coragem de quatro. Bota o dedinho no chão, bota o dedinho no chão. Bota o dedinho no chão e vai tremendo o bundão. Treme, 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 treme o bundão. Treme, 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 treme o bundão. Treme, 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 treme. Fazer amor a noite inteira. Ô novinha, tá sensacional. Depois de entrar pro quarto você vai passar é mal. Ô novinha, deixa de besteira. Vamos ali pro quarto fazer amor a noite inteira. Ô novinha, tá sensacional. Depois de entrar pro quarto você vai passar é mal. O whisky Red Bull. Tá ligado? Minha rotina, dia a dia, estamos aí, DJ Mago, na família DJ Produções. Quem gostou, clica lá no gostou lá, no curtir, tamo junto. Compartilha. Manda um salve aí pra galera do Facebook aí, que curte minhas postagens, minhas músicas, tamo junto, tá ligado? Que é nóis. Estamos aí também, dia 15, na Garden Café, na Sub-17, festa do Descontrole, com o MC Pedrinho. Tamo junto lá, fechadão lá, com a Titânia Eventos. É nóis, moleque, o João Vitor. Tamo tudo junto. É nóis. É nóis.